tinha começado um friso de baleias aqui na minha região. E aí, uma coisa assim. Você entrava dentro da boca da baleia, ficava lá dentro, e depois você voltava. E aí você saía da boca da baleia. E um amigo que tinha me dado esse passeio. Eu tava bem segura assim. Daí eu tava recebendo várias ligações assim de pessoas explicando como é que era. Provavelmente estava tudo numa fase de teste. E aí a prefeitura me ligou falando: você precisa assinar uma autorização para você fazer esse passeio. E eu, ainda muito insegura, falei: mas eu acho que isso é bem sério, né? Porque eu tenho até que assinar uma autorização. Eu posso morrer nesse passeio, posso ser engolida. A baleia pode. No caso, eu ia ser engolida, com certeza. A baleia pode me triturar inteira. E aí eles falaram, meu amigo, né? Falou: não, eu já fiz esse passeio. Eu tinha outra pessoa também que falou que eu tinha feito. Falou: eu fiz esse passeio, tudo bem. Você vai entrar lá dentro, vai ficar tranquila. E na hora de sair, você só vai puxar alguma coisa. E ela vai te vomitar na praia. E aí, eu ficava me perguntando pra todo mundo que já tinha feito: se era escuro lá dentro, ou se tinha cobras, ou se ela tinha engolido algumas coisas que poderia me causar medo, algum bicho diferente. Aí ninguém respondeu nada. Mas no sonho eu tava me preparando, porque isso ia ser no dia seguinte, né? Aí eu tava me preparando pra fazer esse passeio. E aí eu não cheguei a entrar na boca da baleia, eu acordei. Dirija a sua atenção para a parte do corpo que eu designar. Esteja atento.